Deus, que gostoso estar mais uma noite aqui com vocês, viu? E tá chegando um dia que é muito especial, né? Tá chegando o Dia das Mulheres, então esse culto veio muito a calhar nessa data. Só que eu, curiosa, fui pesquisar o que se deve a esse Dia Internacional da Mulher, essa homenagem à mulher, né? E eu vi que, mais do que uma comemoração, na verdade, o real significado da origem do Dia das Mulheres é a luta pelos direitos de igualdade social, a luta pelo direito dos votos, né? A luta por melhores condições de trabalho. E também devido a uma tragédia ocorrida em Nova York em 1911, numa fábrica, que eu não vou saber pronunciar o nome dela, onde tiveram 146 trabalhadoras que morreram, sendo 125 mulheres, tinham ali 21 homens, e na maioria judeus. Então, mais do que uma data de homenagear, é uma luta, é um dia de se lembrar dessa luta das mulheres, né, e desse incêndio que houve e levou tantas almas, né? Então, para que você tenha um pouco mais de cultura nessa noite. Então, o culto de hoje a gente vai falar sobre mulher, sobre o ser mulher, amém? Amar e admirar, ser quem você é, quem Deus te fez, admirar a sua feminilidade, porque Deus assim fez na sua presciência. Então, desde o momento que você foi sonhada, desde o momento que você estava no ventre da sua mãe, na presciência de Deus, quando você foi formada uma mulher, ali você já tinha um propósito, o de ser mulher. Amém? Então, você tem sim importância. Você tem sim valor. E as suas e as minhas inseguranças não podem dizer o contrário disso. E se por acaso você que está aqui nessa noite não ama ser quem você é, algumas vezes já esbravejou: ai, não queria ter nascido mulher, na outra encarnação eu quero ser homem. Já, a gente não falou assim já alguma vez lá atrás? Então, hoje é dia de a gente aceitar quem Deus nos criou para sermos quem nós somos. E amar e admirar a criação. Olhar com bons olhos tudo que Deus me chamou para ser, me fez para ser. Comece a olhar para o Criador e tentar compreender e respeitar o que ele fez com você, como ele te trouxe a esse mundo, amém? Você foi idealizada por um Deus perfeito. Eva refletia a divina perfeição do seu Criador por meio da sua feminilidade. A mulher foi criada para ocupar um lugar de honra, amém? Ela refletia a divina perfeição do Criador. Ela foi criada para ocupar uma posição de honra no mais amado e mais sublime trono de glória. 1 Coríntios 11, 7 diz: a glória do homem. Mas tanto juntos como individualmente, os dois refletem a glória de Deus. E uma coisa muito curiosa, em determinado tempo, eu tive a compreensão, e isso para mim foi uma chave na minha história. Em Gênesis capítulo 2, versículo 18, você pode abrir lá na sua Bíblia. Nossa, não tem um violãozinho? É só o grilinho mesmo? Cadê os homens? Cadê? Ah, o Diogo foi lá para fora. Tudo bem, vai.
O grilo está fazendo o nosso fundo. Gênesis capítulo 2, versículo 18 diz assim: Então o Senhor Deus declarou: Não é bom que o homem esteja só. Farei para ele alguém que lhe auxilie e que lhe corresponda. Amém? Quando a gente ouve essa palavra auxiliar, às vezes ela tem uma conotação ruim. Porque auxiliar administrativo, auxiliar de enfermagem, a gente dá essa conotação de auxiliar alguém que não é tão importante assim, né? Alguém que vai só auxiliar. Então, é algo que não é tão grandioso assim, né? Porém, eu descobri que essa palavra no hebraico, ela significa muito mais do que a gente imagina. Deixa eu ver. Ah, glória a Deus, Dene. Vindo na Bíblia, no hebraico, a palavra auxiliadora, ela tem a pronúncia assim, Ezer Kenedo. Ezer Kenedo é a palavra em hebraico. No hebraico quer dizer socorro de Deus para o homem. Então essa palavra auxiliadora, ela quer dizer isso. Então quando Deus cria a mulher, ele está dizendo, eu estou criando o meu socorro para o homem. Olha a importância da mulher então, quando ela foi feita. Motivo pelo qual Deus criou a mulher e o que ele queria fazer dela quando a tirou da costela do homem. Esse termo em hebraico é usado para designar essa mulher, Ezer Kenego. Ezer significa prestar auxílio, socorrer, salvar. Em muitos trechos da Bíblia, a expressão é usada para se referir a Deus vindo socorrer a humanidade. Kenedo faz referência a alguém que é forte, que estará ao nosso lado na batalha, que estará ali para mudar, para investir, para proteger, para melhorar. E ao contrário do que a palavra auxílio nos demonstra, essa palavra, ela não se trata de um ser inferior, mas ela se trata de uma guerreira. Uma guerreira Deus fez ali, naquele dia, na criação. Essa é mais do que uma mulher companheira, é uma mulher que ela está à frente do homem. Ela está na frente do homem. Ela está ali observando, vendo como que eu posso auxiliá-lo, como que eu posso ajudá-lo, como que eu posso protegê-lo. Essa é a verdade da sua e da minha existência. Essa é a essência da nossa existência. É o socorro de Deus. Nós precisamos ouvir o que as Sagradas Escrituras dizem ao nosso respeito. Nós precisamos compreender o para que nós somos criados, compreender essa palavra. Porque se a gente não ouve a voz dele, se a gente não compreende o que ele quis fazer na criação, o motivo da criação da mulher, outras pessoas vão dizer o que você tem que fazer. Outras pessoas, outras vozes vão te dar uma direção. Então, se você não ouve a voz de Deus através da palavra ou a sua voz audível, outras pessoas vão falar ao seu ouvido. Outras pessoas vão dizer quem você é, o que você tem que fazer e para onde você deve ir. E são muitas as opções e são muitas as direções, são ou não são? Ora, as pessoas falam para você que você tem que ser vegana.
Você tem que parar de comer carne. Você não consegue ficar 2 dias sem comer carne. Ah, essa vida não é para mim, de vegana. Vão te convidar para participar de movimentos. Vão falar para você que hoje você tem que ser uma digital influencer. É o que é hoje, você tem que ser uma digital influencer. Você tem que bombar nas suas redes sociais. Vão te falar que você tem que trabalhar com investimentos na bolsa de valores. Ora você é chamada à excelência. Ora você é chamada para uma semana de identidade. Ora você é chamada para saber a mulher que você nasceu para ser, a mãe ideal, o desafio da cozinha. Então você tem que ser uma cozinheira de mão cheia que faz comida saudável. São muitos os convites que nós recebemos. E nós temos uma característica em comum, que nós não nos conformamos com a mediocridade. Então nós queremos fazer o melhor em tudo que nós fazemos. Então o que a gente faz? A gente se inscreve em todos os cursos. Toda semana, gratuita, online, a gente se inscreve. Né? Por quê? Porque a gente quer fazer, quer ser uma cozinheira melhor, quer cuidar da família melhor, quer ser uma mãe melhor, quer ser uma esposa melhor, quer cumprir o ministério da melhor forma, com mais excelência. E a gente quer fazer muitas coisas. A gente quer ler muitos livros. Todo livro que alguém te indica, que alguém comenta, você compra, você quer ler. Você quer ler a Bíblia inteira em 3 meses. A gente quer perder peso. A gente quer malhar. A gente quer ficar com o corpo como a gente vê, né? A gente olha uma pessoa e fala, ah, eu quero ter esse corpo. A gente quer fazer luzes no cabelo. É ou não é? São muitas vozes, muitas coisas nos chamando, muitos convites atrativos, muitas comparações. Fica pesado assim, não fica? Querer fazer tantas coisas, querer dar conta de tantas coisas, querer ser perfeita em tantas coisas, atender, fazer o que as pessoas querem e exige que você faça é pesado. Atender às expectativas que elas esperam de você é enfadonho. Eu, numa conversa com uma pastora, a gente estava rindo de algumas situações, e ela falou assim, ai, as meninas da comunicação falaram para mim que eu tenho que fazer stories, que eu tenho que fazer stories da hora que eu acordo, a hora que eu vou dormir. Aí eu virei para ela e falei assim, a pastora me contando, você tem filhos? Porque eu não me imagino fazendo isso. Como que eu vou filmar minha casa bagunçada, de perna para o ar, eu ainda descabelada, de pijama? Ela falou, não consigo, né? Então, as pessoas, elas criam muitas expectativas em cima de nós. Elas gostariam que nós fizéssemos muitas coisas. Não é verdade? Eu já tive que falar não. A comunicação às vezes me pede, pastora, faz vídeo, faz live, faz stories, faz não sei o quê. Eu até tento acompanhar um pouco, mas de fato não é a minha vibe, não é a minha realidade hoje. Mas porque criam expectativas. E às vezes nós vemos mulheres, pastoras e influencers que faz isso muito bem e faz bem. Só que aí no fundo dos stories, você vê uma pessoa uniformizada lá, né? Não é o meu caso. Então não dá. Eu não consigo acordar e pôr uma roupa bonita e fazer um rosto bonito. Não dá. São caminhos, glória a Deus, que ela galgou. Elas chegaram ali e hoje elas podem influenciar muitas mulheres. Glória a Deus por isso.
mas cada uma no seu rio. Eu não preciso ser o que, fazer o que ela está fazendo. Eu preciso fazer o que Deus me chamou para fazer. E isso não é pesado para mim. E isso não é pesado para você. Então, se você quer ter o seu cabelo natural, deixe o seu cabelo natural. Você não precisa fazer luzes, porque todo mundo faz luzes. Se você está feliz com o seu corpo, você não precisa ter o corpo que todas têm. Se você está feliz com o chamado, com a sua profissão, continue. Você não precisa fazer o que os outros pedem que você faça. Tá bom, pastora, mas então o que eu deveria fazer? O que eu devo fazer? A minha resposta para você é: só faça o que Deus quiser que você faça. Só vá aonde Ele for com você. Porque se você trilhar um caminho sem Ele, você vai estar sozinha. Isso vai ser enfadonho, e vai ser pesado, e vai ser difícil. Uma hora você vai ter que retroceder. Sabe por quê? Essas pessoas que nos cobram tanto, as mídias sociais, que nos cobram tanto, elas não vão vir com você. Vai chegar uma hora no seu caminho que você vai estar completamente sozinha. E outra, um escorregão seu, você já perdeu 1.000 seguidores, já falaram mal de você em todos os comentários, já difamaram você. Então você tem que estar preparada para galgar certos lugares de influência. Só vá onde Deus for com você. Só se mova se a nuvem se mover com você. Amém? Então pare e ouça a voz gentil do nosso Senhor. Ouça a voz dEle, você vai saber o caminho que você deve ir. Você deve, vai saber se algum desses cursos digitais você tem que participar. Não dá para participar de todos. Não dá para ser excelente, ter uma identidade, ser uma mulher perfeita, ser uma mãe perfeita, ser uma boa cozinheira. Não dá, você tem que escolher um caminho que você vai seguir. Você tem que escolher o que Deus falar para você. Por isso, pare e ouça a voz de Deus. Outra coisa, conheça e reconheça o seu valor de mulher. Sabe o que a Bíblia diz ao nosso respeito como mulher? Provérbios 31:10 diz: feliz quem a encontrar, é muito mais valiosa que os rubis. Sempre será elogiada. Provérbios 31:30. Você edifica a sua casa. Provérbios 18:22 diz: quem acha uma esposa, acha o bem. Recebeu uma bênção do Senhor. Ao dizer que mulher virtuosa é a coroa do seu marido, Salomão pôs a mulher no seu devido lugar, num lugar de honra, numa posição de honra e glória. Isso é o que a palavra diz ao teu respeito. Por isso você precisa se apegar e conhecer essa palavra, porque o mundo tem distorcido a palavra. O mundo tem falado que a mulher, que Deus inferiorizou a mulher, que Deus não dá valor para a mulher. Isso é mentira, isso é engano, isso é não é a sã doutrina. Então ouça o que a palavra diz a teu respeito. Você tem valor para Deus. Ser mulher é a coisa mais linda do mundo. Em terceiro lugar, busque ouvir a voz de Deus te falando o que você deve realizar nessa terra.
Quando você ouve essa voz, quando você encontra essa direção na sua vida, você encontra satisfação. Você não fica perdida, correndo para vários lugares. Você encontra satisfação, você se sente completa, se sente plena com aquilo que você está fazendo. Você encontra paz em meio a guerras, certeza de que você está fazendo e que virão os dias difíceis, mas você não vai desistir. É uma certeza que vem de Deus, porque Ele te falou o que você tem que fazer. Então, nos dias difíceis, você vai permanecer. Ouça a voz dEle. A mulher virtuosa desenhada na palavra de Deus, ela não só cuidava do lar e dos filhos muito bem. E nós temos também, e o feminismo quer trazer uma visão distorcida para a mulher cristã, para a mulher dona de casa, como se nós mulheres não pudéssemos fazer outra coisa, e que se a gente só fizer isso também, nós somos menosprezadas, somos menos. Mas a palavra de Deus nos mostra que a mulher virtuosa, a mulher que é descrita na Bíblia, ela não era só uma boa de casa e uma boa mãe. Ela era uma mulher inteligente. Ela era uma mulher que estava ligada nas coisas que estavam acontecendo no mundo, ao seu redor. Ela tinha um comércio lucrativo. Então, ela era uma mulher que trabalhava. Era uma mulher empreendedora. Era uma mulher que sabia fazer negócios. Então, você não precisa ser aquela mulher, sabe, trazer essa imagem na sua cabeça. Para eu ser uma mulher que agrada a Deus, eu só tenho que cuidar da minha casa, dos meus filhos e do meu marido. E é isso. E aí você fica ali naquele mundo sofrendo, achando que é só isso que tem para você. Mas não é. Não foi essa mulher que desenhou. Ela faz tudo isso e ela faz muito bem. Mas tudo que ela faz é para o bem da sua família. Então ela vende, ela compra, ela negocia, ela tem um negócio lucrativo, ela tece, tudo para o bem-estar da sua família. Então não tem problema você ser aquela mulher que trabalha, que empreende, que corre atrás, que estuda. O seu coração só tem que estar direcionado para o lugar certo. Não é para mim, não é para que eu cresça, para que eu me torne famosa, uma grande mulher, uma mulher de evidência. Mas é tudo para o bem-estar da minha família. É tudo para que se cumpra o propósito de Deus na minha vida e através da minha vida. O ser virtuoso está no trabalho que você realiza pela sua casa, para os seus amados. É isso. Em 1 Pedro, capítulo 3, versículo 7, diz assim: e Deus ainda diz ao homem, Deus diz ao homem como você merece ser tratada. Deus corrige os pensamentos contrários. Deus corrige o pensamento machista. Deus leva por terra todo o pensamento machista. Olha a direção que Deus dá para os homens. Do mesmo modo, vocês, maridos, sejam sábios no convívio com as suas mulheres e tratem-nas com honra, como parte mais frágil e co-herdeiras do dom da graça da vida, de forma que não sejam interrompidas as suas orações. Não tem machismo aqui, não tem quem manda mais aqui. Tem uma direção muito clara para os homens. Tratem-nas com honra, como um vaso mais frágil, para que não sejam interrompidas suas orações. Olha a direção que Deus dá para o homem.
Olha como Deus se importa conosco, como Ele nos valoriza. É ou não é? E você que está aqui nessa noite e é uma filha que não tem preocupações ainda com o lar, não tem preocupações em cuidar da sua casa, dos filhos, você também é Ezer Kenedo. Você também foi criada com esse propósito. Você também tem o propósito de ser um socorro. Você é um socorro de Deus para a humanidade. Se você não é um socorro de Deus para um homem específico, seu marido, você é um socorro de Deus para a humanidade. A humanidade precisa de você. Sabe que a palavra de Deus fala para as solteiras? Em 1 Coríntios, capítulo 7, versículo 34, diz assim: a solteira cuida das coisas do Senhor para ser santa, tanto no corpo como no espírito. Então você cuida das coisas do Senhor. O que são as coisas do Senhor? Ouça a voz dele. Fala: Senhor, aonde eu vou cumprir o meu propósito como auxiliadora? O Senhor me fez na sua presciência uma mulher. Eu já nasci com um propósito, já nasci com uma missão. Eu quero ser esse socorro. Aonde eu devo ir? O que, que eu devo fazer, Senhor? Ouça a voz dele, ele vai te direcionar. Aonde você vai atuar como essa mulher, essa guerreira, essa mulher que protege, que cuida, que é uma mulher forte. Amém? Glória a Deus. No mais, aceite a sua feminilidade. Aceite ser quem você é. Não há motivos para você se sentir inferiorizada, diminuída. Só depois de ter feito a mulher é que Deus declarou que tudo era muito bom. Só depois que Ele criou você, Ele falou: agora sim, tudo está muito bom, a minha obra está completa. Amém? Reconheça o seu encanto, reconheça a sua singularidade, sua beleza como mulher. Deleite-se no trabalho artesanal de Deus. Você é uma bela mulher. E Ele te fez com as próprias mãos. Te esculpiu cada detalhe de quem você é hoje. Ame-se. Ame quem você é, como você é. Porque tudo que Deus faz é bom, é perfeito e é agradável. Então se olhe no espelho e fala: tudo que Deus fez é bom. Eu sou criação dEle. Então eu sou linda. Eu sou perfeita. Você é perfeita. Olha o Gileade. Cultive sua feminilidade. Como? Aonde eu vou cultivar? Aqui? Aonde eu vou procurar isso? Na palavra de Deus. Na leitura diária da palavra, você encontra mulheres graciosas, mulheres encantadoras, mulheres que foram amadas por Deus. Dali vem a sua inspiração. Permita que as verdades de Deus sejam incutidas na sua mente e transformem as opiniões que você tem sobre si mesma, até compreender o valor que Deus dá às mulheres
criadas por Ele. Seja transformada pela palavra de Deus. Seja os seus conceitos a respeito de você mesma transformados pela inspiração da palavra de Deus. Não mais comparação. Não mais ser quem os outros querem que eu seja. Não mais. Não mais insegurança. Não mais baixa autoestima. Não mais rejeição de mim mesma. Não mais rejeição de quem eu sou, do que eu faço, ou de quem Deus me chamou para ser. Não mais. A partir de hoje, se disponha a parar e ouvir a voz de Deus, a te dizer o que você é, quem você é e o que Ele quer que você faça. Ali você vai encontrar descanso para a sua alma, porque a raiz de toda depressão, de toda não, parte de rejeição, de depressão, ansiedade, tá? E nós queremos ser quem nós não fomos chamadas para ser. Tá numa ansiedade de querer fazer muitas coisas, coisas que Deus não nos chamou para fazer. Então eu não vou me deixar me sobrecarregar. Eu não vou me deixar fugir do meu propósito, querendo ser o que os outros querem que eu seja. Já tem muita gente sendo muitas coisas e aparecendo de muitas formas. Já tem de tudo para todos. Existe um buraco na nossa existência, que é um lugar que Deus preparou para que você esteja. E se você não estiver naquele lugar, naquele momento, na hora certa, aquele lugar vai permanecer vazio. Então o propósito que Deus tinha para você vai ficar parado. Ocupe o lugar que Deus preparou para que você ocupe. Esteja no lugar que Deus preparou para que você estivesse. Não queira o lugar de outra pessoa. Não tem ninguém, não tem lugares mais importantes. Não tem. Sabe o lugar mais importante para a gente estar? No centro da vontade de Deus. Porque você pode me falar, pode comparar. Eu estou falando de pastora porque é o meu segmento. Uma pastora que prega no sertão de Manari, que tem a sua igrejinha lá, ela é menos do que uma pastora que está em Paulista? Ela é menos que uma pastora que está numa grande igreja, numa grande capital? Talvez aos nossos olhos vaidosos e cobiços, a gente veja muita diferença. Mas sabe como que Deus olha? Filha, você está exatamente no lugar onde eu queria que você estivesse. Você está fazendo exatamente o que eu queria que você estivesse fazendo. Filha, continua pregando a minha palavra para essas três pessoas. Filha, continua pregando a minha palavra para 10 mil pessoas. Foi isso que eu te chamei para fazer mesmo. Você tem dom, você tem talento, você tem suporte. Continua nas redes sociais. Continua pregando no YouTube para milhares e milhares de pessoas. Cada uma foi chamada para algo. Filha, continua na sua casa cuidando dos seus filhos. Que você está fazendo um bom trabalho ali. Sabe os frutos que seus filhos vão dar? Para você hoje, você não está fazendo nada. Ah, eu só estou aqui na minha casa. Mas teus filhos estão vendo ali uma mulher de uma oração. Uma mulher guerreira, uma mulher que ama a Deus, uma mulher que frequenta a igreja, uma mulher que se esforça, meia-noite está passando roupa, está lavando o uniforme dos filhos para ele ir, está fazendo a marmita do marido, está preparando o lanchinho das crianças. Filha, continua, que o teu galardão é grande.
continua no hospital, continua cuidando dos meus doentes, eles precisam de você. Continue a pregar onde vocês estiverem. Continue. Amém?